Helldive, o Super Destroyer está pronto para sua próxima missão. Thank you.
Diga oi para a democracia! Granada lançada! Ponto dos insetos avistados! Disponível.
cena! Granada! A democracia chegou! Toma! Toma! É mais um pra minha conta. Ativando o terminal. Fixando o local, nordeste. Thank you.
marreta! Solicitando mochila tática! Enche a tripa! 30 minutos para concluir a missão. Cheguei ao terminal. Ativando o terminal. Hospital chegando! Disparando laser no hospital. Lançando granada! Área 1 saindo do perímetro para reabastecer. Vamos travar o objetivo. Nunca morre! Ativando o terminal. Que tal um belo gole de liberdade? Pedindo reforço! Thank you.
na pista. Enviando mais. Pedindo extração. Coordenadas recebidas. Aqui é Pelicano 1, retornando à área de extração. Amostra rara obtida. Yeah, my friend. Agora fica certo, né? Falou que você fica depois das 10. Bem, vamos.